Analisar os seus e ao mesmo tempo os bloquearam. Já não pode fazer nada. Seus poderes vão diminuir pouco a pouco. Garoto, lutou muito bem. Meus cumprimentos. Você se salvou, garoto, por apenas alguns segundos. Cala a boca! Senhor Caio, não podemos fazer nada para ajudá-los. Está vendo o seu pai no outro mundo. Será um verdadeiro consolo para ele ver como você morre lentamente. Mostre seus verdadeiros poderes a esses bandidos. Papai? Você não é fraco. Se não tentar, nunca vai resolver nada. Seu dever é proteger a Terra. Papai? Mas o que está acontecendo aqui? Meu pai... É isso? Meu pai me ajudou. Todo custo.
Ataquem! Ataquem! Fedelho como você não pode me vencer! E ele também me disse que não devo enfraquecer em momento algum! Gohan, você foi ótimo.